Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Irmãos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Deus de infinita misericórdia, que nos ordenais a penitência do corpo para remédio do espírito, concedei que possamos evitar todo o pecado e cumprir fielmente as exigências da vossa lei. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Daniel. Senhor, Deus grande e terrível, que sois fiel à aliança e à misericórdia para com os que vos amam e observam os vossos mandamentos. Nós pecamos, cometemos injustiças e iniquidades. Fomos rebeldes,
afastando-nos dos vossos mandamentos e preceitos. Não escutamos os profetas, vossos servos, que em vosso nome falavam aos nossos reis, aos nossos chefes e antepassados, e a todo o povo da nação. Em vós, Senhor, está a justiça. Em nós recai a vergonha que sentimos no rosto, como sucede neste dia aos homens de Judá, aos habitantes de Jerusalém e a todo o Israel, aos que estão perto e aos que estão longe, em todos os países para onde os dispersastes por causa das infidelidades que contra vós cometeram. Sobre nós, Senhor, recai a vergonha que sentimos no rosto, sobre os nossos reis, chefes e antepassados, porque pecamos contra vós. No Senhor nosso Deus está a misericórdia e o perdão, porque nos revoltamos contra Ele e não escutamos a voz do Senhor nosso Deus, seguindo as leis que nos dava por meio dos profetas, seus servos. Palavra do Senhor. Senhor, contra nós as
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: sede misericordiosos, como vosso Pai é misericordioso. Não julgueis e não sereis julgados. Não condeneis e não sereis condenados. Perdoai e sereis perdoados. Dai e dar-se-vos-á. Deitar-vos-ão no regaço uma boa medida, calcada, sacudida, a transbordar. A medida que usardes com os outros será usada também convosco. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, no Evangelho de hoje, Jesus nos convida a sermos misericordiosos, como o Pai do céu é misericordioso. A usarmos de misericórdia para com o nosso próximo, onde muitas vezes queremos nos colocar na atitude de juízes. E um só é o juiz, Deus. Muitas vezes nos achamos no direito de julgar, de condenar o outro, de nos acharmos mais santos, perfeitos do que o outro. E Jesus hoje nos chama a atenção no Evangelho para não julgarmos, para não condenarmos, mas para usarmos de misericórdia. Quando nós rezamos o Pai Nosso, em uma das petições do Pai Nosso, pedimos, suplicamos para que Deus perdoe nossos pecados. Mas ao mesmo tempo que pedimos o perdão de Deus para nós,
também precisamos estar dispostos a perdoar aquele que nos ofendeu. Não basta só querermos o perdão para nós, a misericórdia para nós, se nós não soubermos aplicar no nosso dia a dia, no nosso cotidiano, este perdão, esta misericórdia. Só seremos dignos do perdão e da misericórdia de Deus à medida que também nós soubermos aplicar no nosso dia a dia também o perdão e a misericórdia para com o nosso próximo. Que o Senhor nos ajude para que neste tempo santo da Quaresma, onde somos convidados a experimentarmos da misericórdia divina, da misericórdia de Deus, para que, experimentando desta misericórdia, saibamos também aplicá-la na nossa vida, aplicá-la também ao nosso próximo. Assim seja. Irmãos e irmãs, imitemos a misericórdia de Deus Pai, sendo misericordiosos uns com os outros, e digamos de todo o coração: Deus de misericórdia, ouvi-nos. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Ensinai os presbíteros a acolher aqueles fiéis que abandonaram a comunidade há muito tempo e agora regressam confessando os seus pecados. Oremos. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Ensinai os responsáveis das nações a não construir códigos morais segundo os seus critérios, mas segundo os vossos mandamentos. Oremos. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Ensinai os adultos, os adolescentes e os jovens a não julgar para não serem julgados e a não condenar para não serem condenados. Oremos. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Ensinai os pobres, os doentes e os rejeitados a perdoar todo o mal que lhes fizeram e a ser misericordiosos como vós. Oremos. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Ensinai-nos a nós próprios, Deus eterno, a usar para com os outros a mesma medida que vós usais para conosco. Oremos. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Para que o Senhor ponha fim à pandemia que nos atinge e por todos os nossos irmãos que pelo nosso país e pelo mundo fora sofrem as suas consequências, pelos doentes e os que deles cuidam, e pelas famílias em dificuldades, para que Nossa Senhora os ajude e conforte, como fez com os santos pastorinhos, oremos. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Por aqueles que morreram, vítimas da pandemia, para que o Senhor os acolha na glória eterna e conforte as suas famílias, oremos. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Senhor Deus de Israel e da Nova Aliança, ajudai-nos a não julgar nem condenar, mas a viver a misericórdia e o perdão por Cristo nosso Senhor.
Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra e do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar pão da vida. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da videira e do trabalho do homem que hoje vos apresentamos, que para nós se vai tornar vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Atendei, Senhor, as nossas súplicas e livrai das seduções terrenas aqueles a quem destes a graça de celebrar os mistérios celestes. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e a nossa salvação. Senhor Pai Santo, rico de misericórdia, é verdadeiramente nossa salvação bendizer o vosso nome. No nosso itinerário para a luz pascal, seguindo os passos de Cristo, Mestre e exemplo da humanidade reconciliada no vosso amor. Vós abris de novo à Igreja o caminho do êxodo, através do deserto quaresmal, para que aos pés da Montanha Santa, de coração contrito e humilhado, tome consciência da sua vocação como povo da aliança, reunido para cantar o vosso louvor, escutar a vossa palavra e viver a experiência admirável dos vossos prodígios. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu
e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós os oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu castíssimo esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz.
Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O corpo de Cristo. Jesus Cristo, o Cordeiro imolado, nossa Páscoa e nossa vida, ressuscitou e está verdadeiramente presente neste altar. Convido todos aqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação a viverem de modo especial este encontro e a fazerem a sua comunhão espiritual com um ato de fé na sua presença que nunca nos abandona e desejando a união íntima com Ele, na esperança de nos podermos reunir novamente nas nossas comunidades para nos alimentarmos da Eucaristia, memorial da sua Páscoa.
Oremos. Concedei-nos, Senhor, que esta comunhão nos purifique do pecado e nos torne participantes da alegria celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Irmãos caríssimos, a Igreja que somos nos momentos de maior dor, volta-se para o coração materno de Maria, porque nele encontra refúgio e caminho para chegar até Deus. Com as mais antigas palavras que a Igreja conjugou para suplicar a proteção da Mãe do Senhor, supliquemos-lhe o fim dos tormentos que vivemos. Senhor esteja convosco, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Sede misericordiosos como vosso Pai do céu é misericordioso. Ide em paz, que o Senhor sempre vos acompanhe.